Ah, minha galerinha linda, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, espero que com vocês também esteja tudo ótimo. Eu vim aqui trazer mais uma resenha para vocês de um produtinho que realmente eu gostei muito. Eu já até trouxe um vídeo testando ele junto com vocês, tendo as primeiras impressões, mas aí eu resolvi testar ele mais vezes, de várias formas, pra trazer uma resenha bem elaborada, tipo assim, do que eu gostei, se realmente ele funcionou no meu cabelo, como da primeira vez, e porque vocês merecem a gente trazer produtos aqui que realmente vale a pena, né? Eu só trago produtos aqui que realmente eu gosto, que realmente funcionam comigo, mas aquele detalhe que eu sempre falo, né? Varia de cabelo. Cada cabelo ele comporta de uma forma. Então, nem todos os produtos que vai dar certo com o meu cabelo vai dar certo com o de vocês. Então vamos para a resenha, né? Ah, desculpem a luz, tá, gente? Porque eu tô na luz do sol mais natural. Então por isso que tá esse meio um pouco de brilho aqui. E pelo cenário também. Resolvi mudar um pouquinho, né? Fugir um pouco do meu lugar de gravar e vim aqui pra sala pra poder tá mais íntima de você contando, né? Falando dessa resenha top desse produto. Ele é um produto, esse aqui, né, gente? Antes de tudo, deixa eu mostrar esse produtinho aqui. Ele aqui. Ele serve para curvatura 3A ao 4C, mas eu creio que se uma pessoa com cabelo da curvatura 2A ao 3C usa do 2A ao C, não vai ter restrição. E também creio que se uma lisa usar, também não vai ter restrição, porque ele é mais usado na etapa de nutrição. Ele contém 12 óleos, os principais óleos dele é oliva, óleo de coco, macadâmia e karité. E além de tudo, ele tem várias sementes, né, que ajuda a dar essa turbinada no nosso cabelo. Ele promete tirar o frizz, o ressecamento, devolver o brilho do nosso cabelo. Além de tudo, ele tem proteção UV que protege o nosso cabelo da poeira, do sol, enfim, por aí vai. É um produto liberado. Eu acho que eu já falei no primeiro vídeo, eu paguei aqui R$ 9,90, mas assim, varia de cidade o preço. Um produtinho que tenha 200 ml. Aqui atrás tem para a pessoa que ainda tem dúvida em relação à curvatura do seu cacho, né? Aqui atrás ele sempre tem essa informaçãozinha. Eu acho que nos produtos todos da Sunline tem essa informação aqui. Aí se você tem dúvida, você pode olhar assim. Então, ele é um produto que eu usei ele como humectação noturna. Usei ele no durante algumas horas, durante o dia 5, 2 horas. Usei ele também misturando numa hidratação. E a maneira que ele mais deu certo, que ele mais agiu no meu cabelo, foi usando ele com humectação noturna e também deixando agir por algumas horas no meu cabelo também. Eu acho que o efeito foi bem melhor. O que eu posso dizer é que ele prometeu o que cumpriu. Na verdade, ele cumpriu o que prometeu, né, no meu cabelo, que foi tirar o ressecamento, dar aquele brilho. Mas assim, a gente vai notando com o uso diário. Eu testei ele mais ou menos de 6 a 8 vezes, né? Meu cabelo estava super ressecado porque eu já tinha alguns meses que não estava dando a devida atenção nessa etapa de nutrição do meu cabelo. E hoje ele se tornou um dos meus queridinhos para essa etapa de cronograma capilar, né? Na parte de nutrição no meu cabelo. E é um produto que, tipo assim, é top. Que eu tenho pra dizer que ele é bom, que realmente ele deu esse efeito no meu cabelo. Eu não estou usando ele, já estou aqui 5 dias já sem lavar meu cabelo, mas posso dizer que aquele ressecado que estava me incomodando bastante diminuiu. Não vou dizer que diminuiu totalmente, porque a gente vai usando e o produto ele vai agindo e com o tempo ele vai melhorando. Então aquela coisa, né? A gente precisa estar usando para que ele realmente dá aquele efeito, cumpra o que promete no nosso cabelo. Acho que qualquer produto, mesmo que no primeiro uso ele dá aquele efeito super top, mas é bom a gente estar testando, usando, para que ele possa estar realmente cumprindo tudo o que ele promete. Então é bom a gente estar testando mesmo para saber realmente se ele vai dar certo no nosso cabelo. O que eu posso dizer? É um produto que eu recomendo para vocês. É um produto que ele não é tão caro, mas também não é tão barato. Mas é um produto que rende muito. Porque um pouquinho que você passa, você pode usar ele com cabelo seco, molhado, e você vai enluvando no seu cabelo, você sente que ele vai entrando, penetrando nos fios, e aquele produto vai, tipo assim, como eu posso dizer, uma maneira mais fácil de explicar pra vocês. Aquele pouquinho ele vai dando pra você usar e enluvar toda aquela parte do cabelo. Então, vai super a pena.
Espero que vocês tenham gostado. Essa é uma resenha sincera, verdadeira do produto, né? Que eu gostei muito, por isso que eu resolvi testar mais vezes e trazer aqui pra vocês. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Me dê dicas de vídeo, né? Pra que a gente possa estar compartilhando aqui, testando junto com vocês. E é isso. Fique com Deus e até o próximo vídeo.